Aí, pessoal, hoje são 6 de maio de 2017, mostrando o teste frutapão aqui que mostrei uns meses atrás, não lembro direito quando foi, eu já mostrei, ele tava menorzinho, agora ele cresceu um pouco, já tá vindo com fruta, tem uma do outro lado lá também, depois eu dou a volta e mostro, só pra vocês verem, ó. Quem já vem acompanhando tem um vídeo sobre isso aqui, mostrando como é um pé de frutapão novo, a formação. Você pode ver que ele vai soltando galhos um alternado um do lado do outro, isso é normal dele, não tem nenhum manejo, nada. Você vê como é que é a folha. A fruta é assim, ó. Tem um pé grande que eu já fiz um vídeo, bem carregado também, no mês de abril, acho que foi. Só mostrando aqui, ó. Agora mostrando aqui do outro lado, ó, pode ver que tem outra fruta aí no meio, como eu tinha dito. Aí, ó, pode ver. Tem gente que faz isso, eles cortam em pedacinhos fininhos e faz, é tipo um chips, né, frita, né. Dá pra fazer ensopada também. Aí a folha como é que é, ó. Olha, quem viu o primeiro vídeo, viu que ela estava mais baixa, ela já cresceu bastante. Essa planta deve ter mais ou menos 3 anos. Vamos ver que está soltando bem, bastante folha. Só que hoje em dia, como as doenças se tornaram resistentes, ela é tipo uma broca nela, ela costuma morrer quando ela cresce um pouco mais. Aqui na propriedade nós temos os pés grandes. Mais de 10 anos, produzia muito. Chegou uma época e resolveu secar e não teve que controlar e morreu mesmo. Agora tá tendo isso daqui, ó. Vamos ver, vai dar. Lembrando que não tem trato nenhum, ele vai do jeito que tem que ir. Pode ver que ele tá num lugar aberto aí, ó. Tem espaço para ele ir. Ele vai do jeito que a natureza manda. É isso aí, galera. Valeu, até o próximo.